Tá calor demais, velho. Dá um oi pro Big Brother do Bad aqui, ó. Oi, Bad. Fala, oi, Bad. Que tá bom aqui na barra. Fala assim, ó. Oi, Bad. Bad. Bad, dá um alô pro Big Boy do Bad. Big Boy. Não. Big Boy do Bad. Dá um oi pro Bad. Dá um oi pro Bad. Eu posso doar. É o quem? Seu boi. Boi?